Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês. Hoje Renault Fluence. O cliente trouxe esse carro pra mim ver um procedimento de troca da válvula termostática do motor. Também me informou que estava notando um barulho na suspensão dianteira, beleza? Vamos ver se eu consigo simular pra vocês aqui o que está acontecendo. Lá. Viu? Barulho na bieleta da suspensão. Lá de cá então tá pior ainda. Quer ver? Aqui eu consigo mostrar pra vocês. Veja aí o jogo que tem aí, vejam só. Vou dar uma forçadinha aqui, ó. Vejam só. Veja aí. Tem uma folguinha aí considerável, beleza? Ele tá trocando as duas bieletas desse veículo. Pessoal, dá moral pra nós, se inscreve no canal da Box, compartilha o nosso conteúdo, dê like nos nossos vídeos. Tamo junto, um abraço!